Boleiros, hoje nós vamos aprender alguns trabalhos coordenativos para você melhorar a sua coordenação motora utilizando uma escadinha que a gente chama escadinha de agilidade, mas nós não trabalhamos a agilidade. É um trabalho simplesmente de coordenação. Então vou passar alguns exercícios para você entender como que você consegue melhorar essa coordenação motora de forma simples e bem eficiente, porque todo jogador de futebol precisa ter uma coordenação motora boa para conseguir gastar menos energia durante as ações de jogo. Então primeiro vou passar um exercício que é muito simples, que é o skipping. Então você vai fazer dois toques em quadra, em cada quadrante da escadinha. Então você vai coordenar simultaneamente braço e perna, dando dois toques em cada quadrante. Bem simples, o skipping geralmente todo mundo consegue fazer, já fez na escolinha. Então você vai fazer dois toques em cada quadrante. Pegou o movimento, você acelera. Bem simples e eficiente, vai ajudar bastante. A ideia é sempre coordenar braço e perna contralateral. Então a ideia não é fazer esse movimento junto. Sempre, se você está subindo a perna direita, utiliza o braço esquerdo e vice-versa. Você precisa ter essa coordenação motora bem aprimorada para você conseguir ter mais eficiência nos movimentos. É um movimento de corrida, como se você estivesse num sprint. Então essa coordenação simultânea é muito importante. O segundo exercício, bem simples, é você fazer dois toques dentro, dois toques fora. Então você começa devagar, pegou o movimento, acelera. A ideia é sempre fazer um movimento contrário aqui de braço e perna. Então você precisa fazer bastante vezes, repete bastante para você melhorar esses movimentos. Não adianta fazer com muita velocidade, muita pressa, porque aí você acaba perdendo a qualidade de movimento. É interessante você começar devagar para você pegar certinho o movimento e depois você vai aumentando aos poucos. Então essa é a ideia, você sempre trabalhar a qualidade do movimento. Um outro exercício que eu gosto bastante é você fazer o trabalho de frente e costas utilizando também os quadrantes. Então, por exemplo, estou indo para a direita, eu começo com o pé direito fazendo dois toques dentro da escada e fora. Bem simples. E aí você pegou o jeito, acelera um pouquinho mais. Como eu vou voltar para o lado esquerdo, eu acelero utilizando a perna esquerda primeiro. Então a ideia é o quê? A gente trabalhar coordenação simultânea ali de braço e perna, e você precisa entender que a qualidade de movimento é o principal aqui. Percebeu que quando eu desci o meu tronco para fazer esse movimento, eu consegui ter uma maior velocidade nos movimentos? Então o centro de massa é importantíssimo. Se você faz um movimento muito reto, você acaba perdendo também um pouco da sua velocidade. Então desce o centro de massa para você conseguir ter uma maior eficiência nesses movimentos, uma maior velocidade. Isso é importantíssimo até mesmo na marcação, como eu já falei em outros vídeos. Quando você vai marcar o adversário com seu centro de massa mais baixo, isso ajuda no seu tempo de reação, na sua agilidade, então isso é importantíssimo. Desce um pouquinho mais o tronco para você ter mais velocidade nos movimentos. Um outro exercício que é bem simples e eu gosto bastante é o skipping lateral aqui, ó, utilizando também os quadrantes, dando dois toques em cada espaço. E isso você pode variar. Então não tem um padrão sempre dois toques. Pode fazer três, quatro, do jeito que você preferir. Então aí você vai fazendo também os movimentos, lembrando sempre da coordenação contralateral aqui, que é o movimento de corrida. E aí você vai também aprimorando cada vez mais. Começa devagar, pegou o jeito, vai aumentando a velocidade. Sempre. Sempre pense nisso. Qualidade de movimento. Então a ideia é o quê? A gente trabalhar bastante a coordenação motora. Muita gente utiliza a escadinha como trabalho de agilidade, mas isso não é o ideal, porque a gente não está fazendo mudanças de direção. A agilidade é um trabalho que exige um pouco mais de espaço, você sair de um ponto A até um ponto B com maior velocidade possível. Então aqui é mais questão de coordenação. E é importantíssimo você incluir na sua rotina de treinos, pode colocar aí no meio da semana, uma, duas vezes na semana já é suficiente. E aí você repete os coordenativos três, quatro vezes, não tem problema. É um exercício que não exige tanta intensidade assim, mas que vai te ajudar bastante. Certo? Coordenação motora vai melhorar também a sua resistência. Por quê? Se você tem movimentos eficientes, você acaba gastando menos energia e retardando a fadiga, que é o principal. Então é importantíssimo que você, se está lá fadigando muito rápido, não aguenta os 90 minutos, pode ser a questão da coordenação motora.
Então trabalhe bastante a sua capacidade coordenativa, que vai facilitar os seus movimentos e você vai ter uma resistência um pouco maior, certo? Se você curtiu, deixa o seu like, comenta bastante e se inscreve no canal. E compartilha esse vídeo com seu amigo que é descoordenado, certo? Espero que tenha gostado. Esse é um treinamento para você melhorar a sua capacidade coordenativa. Valeu, boleirada, bora elevar o nível!